found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and I won, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e vamos lá. Gente, basicamente tô dizendo que é tipo uma rotina, né? Mas não vai ser, vai ser um story vlog, tenho certeza. Então, agora são exatamente 8 horas e 9 minutos. Gostei. Eu acordei 7h30, só que eu não consegui acordar. Tá lento agora de manhã, tá bom? Então eu vou entrar aqui e a aula vai começar 8h40 e agora são 8h10. Então, tipo, eu tenho 30 minutos livre. Aqui tem umas cadernas das aulas. Geografia e História. Quase sempre quando eu gravo pra vocês, eu tenho aula de Geografia e História. Então aqui tá meu caderninho de História. E a professora de História e Geografia, ela passou uma atividade que é prova. Então eu não vou mostrar pra vocês, né? Porque eu posso desrespeitar alguma coisa que eu não sei, então melhor eu não mostrar. Mas é uma prova digital, sabe, do Google Docs, sei lá. Ah, eu tenho uma atividade de matemática pra fazer. Então vamos fazer o seguinte. Vou fazer agora meu to-do list e vocês vão acompanhar fazendo ele. E aí vocês vão me acompanhar nas... Antes da minha aula começar, agora eu vou fazer o to-do list. Depois que eu fazer o to-do list, eu vou ver um pouco de série. Porque eu tô vendo uma série. Aí eu vou ver um pouco de série. E aí depois começam minhas aulas. Então bora fazer o nosso to-do list. Vamos lá. Gente, eu sei que tá feio, mas eu tô aprendendo ainda a mexer com essa caneta aqui, ó, essa Sisgraph. Tô aprendendo a manusear ela, e ela tem essa ponta aqui. Ai, opa. E é bem difícil de manusear, mas eu tô aprendendo, então é leve que não ficou muito bonito. Mas, é a vida. Vou fazer uns detalhes aqui. Agora, bora fazer os quadradinhos. É pouca coisa que eu tenho pra fazer. Anotei tudo que eu tinha que fazer no to-do list. Claro que eu não ficou muito bonitinho, já que eu fiz bem cedo da manhã, eu tava... toda fora do ar mesmo. Minha gatinha apareceu, ela quer aparecer em todos os vídeos, gente. Eu não sei o que ela tem, ela tava se empoleirando ali, mas tá bom então. Aí,
Mostrei ali meu café que eu tava tomando, que eu gravei bem no inicinho pra vocês. E aí, daqui um pouco vai começar a minha aula, as minhas aulas, e eu vou gravar tudo pra vocês, espero que vocês assistem, tá bom? Basicamente é isso que eu tenho pra fazer, tirando as aulas, né? Então, vou colocar bem as cadernos das aulas e vou abrir eles. Aqui é umas atividades da semana passada. Gente, estão vendo a minha gata? Então, ela é assim. E aqui é a geografia. E essa daqui é sobre avaliação, então não posso mostrar pra vocês. Mas tinha umas perguntas também pra responder e eu acho que a professora vai corrigir. Opa, a pergunta aqui. Começa aqui, ó. A geografia começa aqui em atividades, e aí tem algumas. Aí tem mais uma aqui do outro lado dessa outra página, tem uma aqui. Só não mostro, né, porque a prova tá logo abaixo. E aí aqui tá as atividades de história. Aí essa gata não para nenhum segundo. Ah, não, gente, ela se enfiou no armário. O que que ela tá fazendo? Ai, gente, mas enfim, agora eu vou ver um pouco de série. Quando começar a minha aula, eu começo a gravar pra vocês. E é isso, vocês vão acompanhar tudinho. Vou clicar em 1, 2, 3. Basicamente, minha aula online de arte começou. E aí, vai ser um vídeo mais um dia comigo, enfim. Mas aí, eu tava na aula de arte. Eu aviso pra vocês quando eu for pra aula de Geografia e História. E eu tava fazendo uma pesquisa durante a aula. Que a professora pedia pra gente pesquisar. A gente ia no Google correndo pra pesquisar. Pra ver se tava certo. E essa daí era uma escultura que eu tinha feito. Acabou de finalizar minha aula de arte, agora são 9h12 e 9h20 começa a minha aula de geografia ou história, não sei, porque é junto a aula. Então, vou vir aqui, mural, vou vir aqui no link que a professora já postou aqui, link tira dúvidas, que no caso é aula online. Vou clicar aqui, mas antes, olha a bagunça. Eu vou guardar isso aqui, eu vou ir correr na cozinha pra largar isso aqui. Isso aqui eu também vou guardar lá e não sei aonde, que era uma escultura de arte. E é isso, aí vocês vão me ver agora na aula de História e Geografia. Peguei uma garrafinha d'água e aí agora eu vou começar a aula. Eu não sei que ângulo ficou melhor pra vocês, mas água mostrada nos cadernos. Porque na aula de História e Geografia a gente usa caderno, usa livro, então eu vou tentar gravar o livro e o caderno pra vocês. E é isso. Então, minha aula começou, e aí começou por Geografia. Gente, aí mudou o cenário, tá? Numa mesa, eu tava na cozinha, porque o que aconteceu na aula? Acabou que eu caí, e aí eu tive que mudar de lugar, então fui pra aí. E basicamente eu tava, então, fazendo aí as atividades que a professora tava passando pra gente, que a gente foi corrigindo e fazendo junto algumas. E, enfim, basicamente eu fui acompanhando no livro e no caderno. Espero que vocês gostem do vídeo, porque deu um trabalhão pra poder ficar gravando durante a aula, mas eu consegui. E, enfim, eu mostrei ali basicamente como estavam minhas coisas. Mas eu tava fazendo aí, eu comecei a fazer atividade de geografia, porque antes a gente tava fazendo atividades de história e corrigindo atividades de história. E agora a gente começou a corrigir e fazer atividades de geografia. Depois, quando a aula acabou, as aulas de hoje acabaram, né? Daí o que eu fiz foi lá e peguei a nega maluca pra comer. Enquanto isso, minhas amigas íamos estudar juntas. Acabou de finalizar minha aula e agora eu vou entrar numa reunião com a minha amiga pra gente fazer umas atividades de história. E é isso. E eu vou começar a nega maluca. Eu gravei pra vocês eu conversando com elas e aí fazendo a atividade. Então, a atividade era online, então a gente só ia conversando, tirando nossas dúvidas. Depois a gente até mostrou os nossos gatos, só pra ver como a gente tava super no assunto, né, da atividade. Mas a gente tava conversando, tirando as dúvidas, essas coisas, né. E aí depois vocês vão ver aí que acaba que meu gato aparece, o Tomzinho, gente. Em modo bem rápido pra vocês, então tá aparecendo tudo rapidinho, e isso é bom, né?
pra vocês não ficarem perdendo tempo, aí eu mostrei o Tomzinho pra elas, porque a gente tava mostrando nossos gatos. E basicamente foi essas cenas que eu fiz durante a nossa conversação, durante quando a gente tava fazendo as atividades. Porque eu não gravei muito, senão ia ficar muito chato pra vocês ficarem vendo, né? Já fiz chamada com as meninas e agora já almocei, ó. Já almocei, tá tudo arrumadinho aqui na mesa que eu tava estudando com elas. E eu vou ler agora. Falta 50 páginas pra mim acabar o livro, eu tô muito feliz, então eu quero acabar ele hoje. E eu vou ir ler. E é isso, vocês vão me acompanhar e eu vou narrar tudinho pra vocês. Então, gente, comecei a ler. E aí eu fui aí na rede pra ler e deu bastante tempo lendo. Acabei não conseguindo terminar de ler o livro, mas hoje, quarta-feira, consegui finalizar a leitura dele. Mas isso foi bom. E aí, é isso, basicamente. E leiam, gente, é uma coisa super importante. Gente, eu li 10 páginas, eu sei que foi bem pouco, eu queria ter lido mais, mas hoje eu tinha 50 páginas pra ler, agora eu só preciso ler 40. E agora eu vou ligar a TV pra ver um pouquinho de série, pra descansar também um pouco, porque hoje praticamente eu só estudei, tirando a parte que eu li e almocei. Daí eu vou aqui colocar a série, e é isso, depois que eu ver a série, eu volto e falo com vocês o que eu vou fazer, mas eu acho que eu vou fazer atividade de matemática, é isso. Como eu falei, talvez eu iria fazer atividade de matemática, então eu fui lá já pegando atividade de matemática pra fazer. Então eu coloquei lá, peguei os materiais e coloquei bem rapidinho pra vocês, porque senão o vídeo ia ficar tão longo, gente. E eu acho meio ruim o vídeo ficar muito longo pra vocês, porque eu acho que daí vocês não vão assistir. Aí eu coloquei um lo-fi, abri o Google, coloquei lo-fi, pra mim poder fazer os exercícios de matemática. Eu adoro fazer os exercícios de matemática e ao mesmo tempo escutar lo-fi. Então eu escrevi ali exercícios e já fui começar a fazer eles. Agora são 4 horas da tarde, eu tô com muito calor, daí eu tirei o casaco. Casaco, é, casaco. Acabei as atividades de matemática, pelo que vocês viram. E agora eu vou comer, porque eu tô com fome, como eu falei. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas é 10 pras 4. Então, tipo, tô com uma fome, meu Deus do céu. Eu vou comer nega maluca, como eu já mostrei antes pra vocês, de manhã. Então, aqui é a nega maluca. Daí depois eu vou fazer o post. Gente, agora são 5h33 e eu já comi, já vi série e também já fiz o post, já postei. E aí eu vou pegar aqui o post pra mostrar pra vocês como ficou. E trouxe aqui pra vocês verem. Ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, da minha rotina de estudos. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. E foi esse vídeo, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!